Aí se encomenda o start, atenção. Foi dada a partida para o GP Consolação. Aparentemente largaram muito bem os animais e vêm juntos ali pela baliza 2. Ovedemun pelo meio, Ré, Poderete, Lion Gui aqui por fora. Ovedemun, Poderete, Lion Gui. Poderete se trabalhou ali, Lion Gui vai levando o GP Consolação. Aí a vitória de Lion Blue. A grada Blue é o Márcio Zaino, filho de Deus, Luzina Blue, na Gala de Grande, por Grande Lake. Propriedade do Aras G e Branquinho. Criação do Aras WS. Pilotado, treinado pelo FP Melo. Criação do Aras WS. Agradecimento a todos os participantes e espectadores do 10º Grande Prêmio Aras Primavera. Agora, Thiago, as palavras são suas. Um momento para, primeiro, parabenizar o Rafael Leal, que é o grande promovente do Grande Prêmio Aras Primavera, no seu 10º ano, festa maravilhosa. Fiquei até um pouco emocionado ontem na apresentação, em homenagem ao vaqueiro, e ele com os nossos vaqueiros daqui da Caatinga, com o Gibão, nos fez uma surpresa com os chocalhos. E aquilo foi emocionante para todos que estavam presentes ali. Eu acho que a filmagem daquele momento do evento, ontem à noite, lá na sede da Fazenda Primavera, vai ficar para a história. Deve correr aí nas internet, do YouTube, vai com certeza emocionar muito sertanejo nordestino em todo o país e até fora do país, porque vai assistir e vai ficar honrado, com certeza, meu caro Marcelo. Vai se emocionar e vai ficar assim como eu, com os pés da mão arrepiados, viu, Rafael? Como estou agora. Parabéns você por esse grande evento, uma grande multidão, desde lá do box até onde a gente enxerga a multidão, não sem ter onde estacionar mais carro. E isso só se faz quando faz com carinho, com o prazer, com a satisfação de realizar como você tem, sem visar lucro, que quem faz com o coração, com certeza faz muito mais bem feito. E você, como sempre, tem feito sempre com o seu coração. Parabéns a você, a sua família, os seus patrocinadores e a todos que participam dessa festa, que com certeza ainda vamos presenciar muitos, muitos grandes prêmios ainda nessas raias, aqui nesse pódio do Aras Primavera. Parabéns a todos. Genesê Noronha, meu deputado, parabéns, meu irmão. Parabéns aí.